Olá, boa tarde, amigos e amigas internautas que estão ligadinhos na Xandu TV. Tivemos aqui um probleminha técnico aqui no nosso áudio, mas já voltamos aqui. O jogo já tá rolando. Sabaudia versus Sussuí, um clássico municipal para você acompanhar aqui diretamente da telinha da Xandu TV. O Sabaldia já vindo para o ataque. Então tá aí a equipe do Sussuí. Se o som não estiver pegando, aí fala para nós aí que a gente vai consertando o som aqui, hein? Tá aí, Jezão. Hugo. Vai trocando o passo, Suí. Recebeu o Hugo de novo. Jezão pede bola. Recebe Jezão. Jezão para, olha, procura a melhor opção. Ele tem por ali o Sagui. Preferiu o passe no meio ali pro Messi. Messi domina, trabalha com o Dudu. Dudu se manda ali pela direita. Achou bem o Geltoni. Geltoni devolve para Dudu. Marcação em cima, olha só o Dudu, é habilidoso, é craque o Dudu, voltou pro Geltoni. Bateu a bola, explodiu na marcação, a sobra ali do Messi. Tentativa ali com o Paulinho Coloião. Vai ficar fácil ali pro Renato Queixada. Girou bem ali o Maranhão. Número 8 ali é o Maranhão, né, Flávio? Maranhão, jogador diferenciado, jogador caro, joga muito o Maranhão, Xandu. Joga muito o Maranhão. Chegando aqui nosso amigo Bombeiro Civil, Júnior Tony. Bombeiro não, coordenador da Defesa Civil e bombeiro também, né? Ele é bombeiro, é coordenador da Defesa Civil e vem fazendo um trabalho excelente aí na cidade de Sabaudia, meu grande amigo Júnior Otoni. É um grande amigo aí, Xandu. Uma boa tarde, um bom domingo, né, Xandu? Pra ele e pra todos que estão acompanhando. Tá aí o Rafael Madaloso.
Passou ali o Negojão. Tá aí da Ica. Pé de bola, o William Malaguti. Da Ica carrega. Deixa ele com o Maranhão. Maranhão trabalha com o Marlão. Apertou a marcação o Hugo. Sai jogando bem ali o Marlão. Fez o passe pro Paulo Henrique Linhares. Lá vem a equipe do Sabaldia. Voltou ali Paulo Henrique Linhares de novo. Bateu direto. Marcação chegou em cima dele. Do Dudu. Brigou de cabeça. Rafael Madaloso. Mata no peito. A sobra do Sabaldia. Afasta ali o perigo. A equipe do Sussuí com o Nandinho. E aí escanteio para a equipe do Sabaldia. Sabaldia chegando bastante nesse início de jogo, Flávio. É, fez uma grande... O Paulo ali, Linhares, fez uma grande tabela ali com Augusto ali, Xandu. Quase sai o primeiro da equipe do Sabaldia, Xandu. Tiro de canto para a equipe do Sabaldia cobrar. Tá, escanteio. Paulo Henrique Linhares para a cobrança. Fez levantamento. Vamos ver quem sobe. Tentou de bicicleta por ali o Daíca, rapaz. Mas não alcançou a bicicleta não, Flávio. Tava meio sem freio essa bicicleta aí, Xandu. Tava meio sem freio, hein? E o Daíca falou que se ele marcar um gol, vai oferecer pra sua namorada, hein? É, o Daíca falou que se marcar um gol, vai oferecer pra sua namorada, viu, Flávio? É, jogador diferenciado aí, Xandu. É, a namorada do Daíca é a Jennifer. É, vai oferecer pra ela o gol se marcar, hein? E o jogo parado aí, Flávio. O que aconteceu ali? Tá sentindo ali o Messi ali, né, Xandu? Uma pancada na canela, mas já tá se levantando. Então tá aí. Mas foi marcada a falta, Flávio? Não. Lateral para a equipe do Sussuí, Xandu. Ficou sentindo só o choque, então. É que a gente tá encoberto pelo banco de reserva aqui. Tá aí o Messi, olha só o Negojão na cara do gol, limpou, é só fazer, escorregou o Negojão, a marcação do Léo Pitbull chegou e bloqueou o chute, teve tudo pra fazer o gol, o Negojão, Flavão, e o Negojão perdeu o gol, Flávio! É, o Negojão parece que não é chegado em fazer gol, Xandu, perdeu um gol incrível, ele e o gol sozinho, quis fazer uma graça, chamar o jogador pra dançar, perdeu o Rebolation. Sussuí com a bola, Xandu. O Negojão tava praticamente ele à rede, Flavão. Ele me perde um gol. Que vai, olha só, vai fazer, pode fazer falta esse gol pro Sabaldia. Tá aí Paulinho Colonhão. Domina, Paulinho, deixou com o Dudu. Dudu dança pra lá, dança pra cá. Marcação do Marlão, ele voltou pro Paulinho Colonhão pra Dudu. Dudu é habilidoso, é rápido, Dudu levou pro fundo. Olha só, a marcação chegou, ele voltou pra trás pro Paulinho Colonhão. Mas chegou por ali rifando, não quis saber de brincadeira, o William, Flávio. William Malaguti. É, o jogador Dudu é diferenciado, né, Xandu? Se ele cai ali, provavelmente o juiz ia dar pênalti, mas não é um jogador cai, seguiu no lance, segue 0-0, Xandu. Segue 0-0, tá aí a equipe do Sussuí, esse é o Jezão. Jezão toca no meio pra Geltoni carrega no círculo central do campo. Chegou ali o Hugo, marcação do William Malaguti, tá aí o Geltoni. Chegou dois ali, ele preferiu trabalhar com o Jezão. Jezão, olha, será que ele vai mandar essa bola na área? Fez o cruzamento pro Paulinho Colonhão. Dominou. Deixou por ali com o Sagui. Marcação do William Malaguti. Tá aí Sagui e o William Malaguti. Voltou pra trás ali a equipe do Sussuí. Tentativa ali com o Paulinho Colonhão. O Iquinho foi lá e tirou. E agora é o Daíca. Daíca versus Paulo. Daíca é habilidoso, vai encarar a marcação do Paulo, ficou no chão, é falta em cima do Daíca. É falta para a equipe do Sabaldia, Flávio. É, o Daíca deu uma puxada ali, o jogador parou com falta perigosa. Rafael vai lançar a bola na área, Xandu. Tá ali o Rafael Madaloso para cobrança da falta. Chegando aqui o Wilson, Sônia Camargo, é o pastor Wilson, que é o novo Margarida do Brasil, tá aqui comentando. É um dos melhores árbitros que tem no Brasil e que eu vou trazer aqui uma notícia muito quente aqui, o novo Margarida, que já está sendo espiado e talvez vai estar apitando a Série A, Flavão. Olha, top, hein? Parabéns aí, Xandu. Pra nós é um orgulho, né? Tá aí, Rafael Madaloso. Olha só o cruzamento, ela ia certinho ali pro William Malaguti.
Mas colocou a cabeça nela ali o Nandinho. Tá ali o Iquinho. Marcação chegou, achou bem o Daíca. Daíca recebeu, marcação do Paulo. Daíca voltou para trás. Tá aí o Maranhão. Vai trocando passes a equipe do Sabaldia. Voltou para trás ali, Diego Madaloso pediu calma, recebe Diego. Deixou ali com o William Malagotti. Tá ali Diego Madaloso. E o jogo segue. Diego carrega. Tentou pro Daíca. Deu certo ainda. Daíca recebeu. Gira pra lá, cá. Protege a bola do Daíca. Voltou ali pra Diego Madaloso. Diego Madaloso trabalhou no meio pra Maranhão. Maranhão trabalha com Paulo Henrique Linhares. Paulo Henrique carrega, para, pisa, olha, procura a melhor opção. Tá aí o Negujão. Rafael Madaloso, Negujão. Tentativa ali com o Augusto. Número 2 ali do Sabaldia, o nome dele é Augusto, Flávio? Augusto, Xandu. Então tá aí o Paulo Henrique Linhares, achou muito bem ali o Daíca. Daíca domina ali na direita, marcação do Hugo. Ele fez o cruzamento fechado. Afasta ali o perigo, Nandinho. Ficou com ela ali o Hugo. Sai jogando com o Sagui. Flávio, começo de jogo aí, chegando a 15 minutos do primeiro tempo, Sabaldia é melhor na partida, Flávio. É, o Nego João ali teve uma oportunidade incrível, né, numa falha da zaga da equipe do Sussuí, não aproveitou, 0-0, Xandu, pode complicar a situação para o Sabaldia. Tá aí o Sabaldia, esse aí é o Marlão. Abriga ali o Augusto, ganhou o Augusto, ele e o Dudu. Chegou Paulo Henrique Linhares, fez o passe pro Negujão. Tá aí o Negujão, avança, pede bola, Rafael Madaloso. Ele preferiu pro Augusto. Lá vem a equipe do Sabaldia. Tá ali a marcação do Léo Pitbull. Léo Pitbull ganhou na bola e sai jogando a equipe do Sabaldia da equipe do Sussuí com o Dudu. Tá aí o Messi. Recebeu o Dudu. Voltou ali com o Léo Pitbull. Voltou pra trás com o goleirão Zé. Achou bem ali o Sagui, marcação do Daíca. Sagui fez o passe no meio pro Jezão. Jezão devolveu pro Sagui. Sagui tentou o passe ali pro Hugo. Se esticou todo ali o Iquinho. É arremesso lateral pra equipe do Sussuí, Flávio. É, Xandu, Iquinho chegou forte ali, jogando a bola pra lateral. Lateral com o Sagui, já vai cobrar, Xandu. É, Sagui, Jezão, só faltou o Godoeira pra fechar. Que equipe, hein? Só faltou o Godoeira, viu? É, aí fecharia o trio. Esse trio aí é coisa de louco. É perigoso. Tá aí o Daíca. Encarou a marcação o Daíca. Fez bonito. Lá vai o Daíca. Tá querendo o gol o Daíca. Chegou por ali o Messi. Desarma o Daíca. Sai jogando o Nandinho. Sai jogando ali com o Paulo. O número 5 é o Thiago, né, mano? É o Thiago. Tá aí o Maranhão. Segundo o árbitro, a bola saiu, Flávio. É, lateral para a equipe Sagui, já cobrando, Xandu. Arremesso lateral. Tá o Thiago. Tá o Hugo. Recebe o Thiago. E aí o árbitro falou que não. E o jogo segue, lá vai Daíca. Daíca contra Messi, tá sozinho Daíca. Ficou difícil, encarou a marcação, levou pro meio. Ficou no chão, pediu falta, o árbitro mandou seguir. Levantou Daíca, foi puxado, é falta nele. Falta em cima do Daíca, Flávio. Falta aí, cartão amarelo para o Messi, Xandu. O jogador Daíca passou no meio de 3, 4, 5 jogadores. Foi puxado, Messi recebe cartão amarelo, Xandu. Cartão amarelo pro Messi, então foi fazendo fila ali o Daíca, Flávio. É, já jogador diferenciado, se deixar ele leva mesmo, Xandu. Uma falta, tá certo, um pouco longe, mas quem tem Daíca pega muito bem na bola também, Xandu. Toda bola parada é perigoso, hein? Toda bola parada é perigoso, tá no chão Daíca, tá sentindo? Mas eu acho que não foi nada mais grave com ele, né, Flávio? Foi só um choque mesmo ali, né? É, puxou a camisa, né?
Mas foi fazendo fila o Daíca, rapaz. É, e quem vai pra bola aí é o Maranhão, Xandu. Jogador Maranhão pega muito bem da bola. Porque deixa pra mim que eu resolvo. Ô, Flávio, mas será que vai bater direto daí, Flávio? Tá um pouco longe, hein? O goleirão Zé ali também é um goleiro bastante, com bastante referência na região, né? É, fez uma grande defesa ali, já de um tiro de fora da área ali do jogador da Ica. Agora Maranhão na falta, Xandu. Tá aí o Maranhão. Ele, pelo jeito, pela distância, ele vai bater direto, hein? Pela distância, ele vai bater direto. Ele tem outras opções por ali. Vamos ver o que vai fazer o Maranhão. Partiu o Maranhão, bateu direto, direto nas mãos do Zé. Sem dificuldades, Flávio, direto no meio. É muito longe, né, Xandão? Mas pegou muito bem aí, o goleiro Zé fez a defesa sem, e já ligou o ataque. Tá aí o Marlão. E aí, o que o árbitro marcou ali, Flávio? A bola pegou na mão do Zé Antônio, pulou meio esquisito, mas falta já cobrado para a equipe do Sabaldia. Vai trabalhando a equipe do Sabaldia. Aí Paulo Henrique Linhares. Trabalha no meio com o William Maragucci. Ele tem por ali o Iquinho. Daíca pé de bola. Ele fez o passe pro Rafael Madaloso. Invadiu a área o Rafael. Marcação por ali do Léo Pitbull. Ainda brigou o Rafael. Sai jogando o Thiago. Tá aí o Sagui. Tenta ligar o contra-ataque a equipe do Sussuí. Mas a equipe do Sabaldia marca muito forte a saída de bola do Sussuí. Tá aí ele, o Hugo. Habilidoso o Hugo. Três em cima do Hugo. Ele protege. Escapa dos três, sai jogando ali com o Thiago. Thiago trabalha no círculo central do campo com o Messi. Pede bola do Dudu, Messi carrega, olha. Trabalha com o Dudu. Dudu para Paulinho Colonhão, Paulinho Colonhão para Dudu. Tem Jezão por ali, Paulinho passou, Dudu tentou encarar a marcação. Estava por ali para desarmar o Augusto. E arremesso lateral já cobrado para a equipe do Tussuí. Chegando aqui o Joãozinho, palmeirense, o Joãozinho, que é metade palmeirense e metade flamenguista. Tá aí o Sagui. Marcação do Sagui, bateu direto, direto pra fora, Flávio. É, deu tirada do Maranhão ali, deu uma pancada pra fora, mandou muito longe o jogador Sagui, Xandu. Segue 0-0. Segue 0-0 e olha só, o Flamengo já tá 1-0, hein, Flávio. 1-0 o Flamengo vencendo o Atlético aí. Alô, Mengão! É... 1 para o Flamengo, 0 para o Atlético. Gol sabe de quem? Sabe de quem? Arrascaeta, Flavão. É, dando a zebra, né, Xandu? Tá aí o Daíca. Girou bem o Daíca, habilidoso o Daíca, hein? William Malaguti. Rafael Madaloso. Tentou por ali com o Paulo Henrique Linhar. Tá aí o Paulo Henrique. Recebeu o Paulo Henrique. É habilidoso o Paulo Henrique. Trabalhou ali com o Maranhão. Maranhão colocou pra correr ali em cima do Dudu. Ficou no chão. Pediu falta. Segundo o árbitro, não foi, Flávio. Nada. O pessoal vai chegando, vai curtindo, vai compartilhando aí. E dia 14, então, Flávio, tem o torneio do torcedor, hein, Flávio? É, vários dias aí, Xandu. Vai ser uma grande festa aí. Vai ser uma grande festa e, claro, que vai acompanhar diretamente aqui da telinha da Xandu TV todas as emoções do torneio, que é um campeonato do torcedor, Flávio. É, o ano passado foi feito num dia só. Hoje vai ser em vários... Esse campeonato agora vai ser várias vezes. Vários dias, né? Olha só, tô vendo aqui, vai ter bastante dias aqui. Vai ter 6 dias até a final do torneio do torcedor, Flávio. É, que só... vai ser o campeonato, é o segundo campeonato torcedor de Sabaldia. No dia 14, já vamos ter já o jogo do Mancha Verde versus Tricolor. O time do Mancha Verde versus Tricolor vai estar jogando no dia 14, vai ser numa quinta-feira, Xandu TV vai estar lá transmitindo. E também vai ter o time do Zica Corintiana versus Santos. Vai ser dois grandes jogos aí no dia 14 e nós vamos estar lá com a transmissão da Xandu TV, Flávio. É, Xandu, quando fala em São Paulo, né, Tricolor, Tricolaço, né, Xandu? É...
time incrível aí, né? Você pode ver que é grandes equipes aí formando o nosso tricolor. Você não falou isso não, Flávio. Você não falou isso não, Flávio. Eu não tô ouvindo isso não. Eu não tô ouvindo, Flávio. O tricolor tem a Dragões, né? Grandes equipes aí representando o nosso tricolor, né? A torcida independente. Certo. Rapaz, que time é esse, hein? São Paulo ganhou alguma coisa esse ano? Não ganhou, né, Xandão? Não é time grande, né? Então time... tá bom, lá vai Dudu, então. Partiu Dudu pro Sussuí. Encarou a marcação, levou pro fundo, olha só o cruzamento! Afasta ali o perigo, Willa Malaguti. Deu uma bicicleta ali, escanteio para a equipe do Sussuí, Xandu. Escanteio para a equipe do Sussuí. Tava escanteio, deixou ali. Pro Saguí, né? Tá aí o Geltoni. Olha o Geltoni, bateu de longe. A bola explodiu ali no Rafael Madaloso. E foi para escanteio para a equipe do Sussuí, Flávio. É, escanteio, um chute perigosíssimo aí. A bola desvia no Rafael. Tiro de canto. Paulinho na cobrança, Xandu. Tá aí o Paulinho Coloião. Olha só o lance! Ela foi no travessão, Flavão. É, a zaga do Sabaldia ficou tudo olhando para a lua ali. Jogador leva o pitbull, foi mais rápido, deu um toque, a bola explode no travessão. Segue para escanteio, Xandu. Paulinho na cobrança. Então tá aí, então escanteio, tá aí o Paulinho para cobrança. Olha só, o Renato subiu, não achou nada, essa bola passou perto, Flávio. Ai do céu, Renato Queixada saiu catando borboleta ali, não achou nada, Xandu. Quase o Sussuí faz o primeiro, segue 0-0. 0-0, tá aí então, chegando a 25 minutos do primeiro tempo. Ainda não mexeu no placar, hein? Teve chances as duas equipes, mas ainda a rede não chacoalhou. Tá aí o Diego Madaloso. Trabalhou com o Iquinho, encostou ali, Rafael Madaloso encostou e já recebe. Marcação forte do Thiago, chegou em cima dele, trabalhou com o Iquinho. Iquinho voltou para Diego Madaloso. Ele tem por ali o William Malaguti, ele preferiu tentar voltar pro Rafael, não deu muito certo. Vai brigar ali Jezão. Jezão domina, passou ali o Geltoni, trabalha com ele. Chegou o William Malaguti dividindo, a sobra da equipe do Sussuí. Sai jogando ali o Eduardo. Dudu para, pisa, olha, trabalha ali com o Messi no círculo central do campo. O Messi carrega, ergueu a cabeça, ele tem por ali. O Thiago trabalha com ele. Thiago recebeu, marcação do Iquinho, vai passando ali o Saguí. Trabalhou com o Saguí, a bola correu muito. Deu tempo ainda do Saguí pegar. Tá aí a marcação do Maranhão em cima do Saguí. O Maranhão marcou forte, evitou a saída. E aí o árbitro marcou o que ali, Flávio? Tiro de meta, Xandu. Tiro de meta, viu, Xandu? Goleiro Queixada, viu, junto com o Diego ali pra cobrança. Já cobrado o Sabaldia no ataque, viu, Xandu? E hoje é um jogo só, né, Flávio? Hoje é um jogo só, Xandu. Hoje o... não teve o... os aspirantes, né? Na verdade, teve aí as duas equipes do Zé Madaloso, aspirante aí, fazendo um rachão aí, um jogão também. E agora à tarde, o grande jogo, Sabaldia e Sussuí, 0-0. Geltoni isolando a bola, achando tiro de meta para o goleiro Queixada. Tiro de meta, então, aí para o goleirão Queixada, que também é um excelente goleiro, né, Flávio? Um grande goleiro, mas saiu em duas bolas ali, que saiu catando borboleta, grande goleiro ali, mas segue 0-0, né, Xandu? Então tá aí, arremesso lateral para a equipe do Sabaldia, é isso, Flávio? É isso, Flávio? É, Rafael já cobrando o lateral ali, Xandu, Diego Madaloso recebendo. Chamando então tá mais o Nego João, né, que tá sozinho, isolado lá na frente. Lateral para a equipe do Sabaldia, Xandu.
Chegando aqui a Erika Andressa Alice. Olá, tudo bem? Estou aqui ligadinha. O Anderson, Rafa e o César estão mandando um abraço para a equipe Xandu. É um abraço para toda a família aí, né, Xandu? E hoje eu não posso esquecer que é o aniversário da minha mamãe, né, Xandu? É da sua mãe? Dona Eva. Então dá os parabéns para ela, Flávio. Parabéns, nossos muitos anos de vida aí, né, Xandu? Muitos anos de vida, então parabéns para Dona Eva. Que Deus abençoe hoje e sempre. E muitos anos de vida, com muita saúde, muita prosperidade para Dona Eva. É, minha mãe. Fazendo aniversário aí, ficando um pouquinho mais velhinho. E um abraço para todos lá, né, Xandu? Tudo lá em Aricanduva, acompanhando a TV Xandu aí. Vai longe, Xandu. É, um abraço ao pessoal lá de Aricanduva, então, que está assistindo ali. O Anderson, Rafa e César, o pessoal ali assistindo, hein? Olha só, Thiago Borges já me atualizou aqui. Peraí que eu vou ver aqui. Atualização do Thiago Borges. 2-0 Flamengo, Flavão! É, pode ter certeza que a equipe lá de Aricanduva estão tudo pulando, tudo flamenguista roxo. Não sabe torcer nada, né? Não entende nada. Não sabe futebol, torcer como, Flamengo? Tá vencendo a grande final do Atlético por 2-0. O Flamengo abriu 2-0, Flavão! Obrigado, meu amigo Thiago Borges, que tá me atualizando aqui do jogo do clássico, né? Da seleção Flamengo, que vai vencer no Atlético por 2-0. Quantos mundial o Flamengo tem mesmo? Vamos deixar quieto, então. Tá aí. Agora o São Paulo esse ano, hein? Não ganhou nada, hein, Flávio? Tá feio. Já ganhou muito esses anos aí, né, Xandu? Tá hoje feio. Só vai... Passado, Flávio. Passado. É, a equipe aí, tamo reformou a nossa equipe aí, Lúcio Gol e companhia. E passado. Vai que vai, né? Quem vive passando é museu. Quem é São Paulino roxo é meu tio, o Carlão lá do supermercado Carol de Pitangueira. Ah, pai, aquele é São Paulino, não sabe torcer também, não, viu, Flávio? É um grande amigo. Não sabe torcer uma também. Uma grande escolha, né, Xandu? Não sabe torcer, não. É o Carlão do supermercado Carol de Pitangueiras. E o pior é que é o Carlão, é o Carlinho, é o Roger, todo mundo ali. São Paulino, rapaz. Eu falar a verdade. Essa semana nós estivemos lá fazendo uma visita pra ele lá, Xandu. Você foi lá? Foi. Grande Carlão do supermercado Carol de Pitangueiras, o campeão dos preços baixos lá de Pitangueira. O pessoal de Pitangueira que tá acompanhando aí, ó, é o supermercado Carol lá. Lá não tem, viu, Flávio? Qualidade, preço baixo e bom atendimento é só no supermercado Carol de Pitangueiras. E sabe torcer, né, Xandu? Não, só o time que o Carlão torce que não é muito bom, viu, Flávio? Ó o Hugo no ataque. Tá aí o Hugo. Voltou pro Messi. Tá aí, Saguí. Jezão. Vai bater daí? Bateu e bateu direto pra fora. Chegando aí a 30 minutos do primeiro tempo. O jogo permanece 0-0, mas com chance pra ambas equipes, hein? Tá aí o Rafael Madaloso, chegou o Dudu. Ô, Flavão, o fio da frente, os fios ali tá sendo faísca, Flávio. Complicado, né, da iluminação, Xandu. Pode faltar energia pra nós aqui. Contato, né? Mas eu acho que até os fios ali tá comemorando o gol do Flamengo. Tá aí o... Paulo Henrique Linhares. E quem vai chegando aí agora na... Quem? No estádio? Mané quem? Vieira, Xandu. Olha só o lance, Nego Jão, na cara do gol, não! Não é possível, Flávio! Inacreditável, Futebol Clube, mais uma chance do Nego Jão, Flávio. É, Nego Jão não é chegado em fazer gol, não, Xandu. Esse Nego Jão é o tal do centroavante flamenguista, Gabigol. Que marcou um gol aí, ó.
E tá aí em campo o Mané Vieira, que é bombeiro agora. Mané Vieira, o bombeiro de Sabaldo. O coordenador já tá aqui na live. O Juninho. Ô, Juninho, o Mané tá aqui, Juninho. Se acontecer alguma ocorrência, já manda pra nós na live, que nós já avisamos o Mané, pro Mané tá indo aí. E o Mané de Vieira tá de olho no Britinho, se caso ele ficar com fogo, apaga o fogo dele, Xandô. É nada. Tá aí o Marlão, chegando a 32 minutos. Tá jogando o Maranhão. Voltou ali com o Renato Queixada. Apertou o Paulinho com o Leão. O Renato não quis saber de brincadeira, colocou a bola pra fora. É lateral pra equipe do Sussuí. Olha só o passe ali pro Hugo. Deu certo, hein? Recebeu o Hugo. Boa condição. Tava ali o Diego Madaloso. Acabou interceptando ali, Flávio. Tá aí o Hugo. Thiago. Tá aí o Hugo. Sagui. Tá aí o Thiago. Olha só o Thiago. Acabou perdendo. Sai jogando o Maranhão. Trabalha com o Daíca. Na velocidade, lá vai o Daíca. Já limpou o Messi, clareou, é perigo. Daíca de novo. O Messi já tem amarelo, hein? Já tem amarelo. O Messi já tem amarelo, hein? Se o árbitro entender que ali foi pra cartão, vai expulsar o Messi. Vai expulsar o Messi, Flávio. É o segundo cartão ali, Xandu. Complicada a situação agora do Sussuí, hein? O pessoal do Sussuí tá expulso. Tá expulso o Messi, Flávio. É uma linda jogada ali do Daíca. Colocou todo mundo pra dançar, Xandu. Balançou pra lá, pra cá. Foi parado com falta. Bem recebido o cartão amarelo. O Messi já tinha o primeiro. Expulso o Messi, Xandu. E foi cartão amarelo pro Messi, Flávio. É, e uma falta perigosa ali da entrada da área ali. Daíca, especialista. É complicada a situação do goleiro Zé lá, Xandu. Então tá aí o Daíca e também o Rafael Madaloso. Vamos ver aí o que, que vai fazer a dupla, hein? É, eu acho que essa daí vai pro Rafael, viu, Xandu? Será que o Rafael vai bater? Deixou pro Daíca. Olha a batida fraquinha ali, ficou fácil pro Zé, Flávio. É, não pegou muito bem na bola ali. Um chute bem fraco, o goleiro Zé fez fácil a defesa. Já cobrado ali o tiro de meta, Xandu. Sai jogando com o Dudu. Vai jogar com jogador a menos aí esse finalzinho de primeiro tempo, a equipe do Sussuí. E o segundo tempo inteiro, Flávio. Complicada a situação ali, hein, Flávio? É, Xandu, e no banco ali da equipe do Sabaldo ainda tem o Pelé, né? Jogador diferenciado aí. Ah, que... o Pelé não entrou ainda. Verdade, tem um Pelé ali que é goleador, hein? Jogador diferenciado, cracaço, Xandu. Tem um Pelé que é goleador. E nada menos que é tricolor, Xandu. Essa parte que estraga, viu? Tá aí o Paulinho Coloião. Sai jogando o Rafael Madaloso. Sabora vai jogar com jogador a mais. Olha só o passe pro Daíca. Daíca e Thiago. Thiago domina, voltou ali pro Zé. O Zé não quis saber de brincadeira, rifou a bola pra cima. Tá aí o Maranhão. Domina, marcação do Sagui. Pediu bola ao Paulo Henrique Linhares. Recebeu o Paulo Henrique Linhares. Marcação do Geltoni. Pedalou o Paulo Henrique. Colocou pra correr, é habilidoso. Briga ainda o Paulo Henrique. Sai jogando a equipe do Sui ali com o Sagui. Sagui pra Jezão. Jezão segura, prende. Olha e procura a melhor opção. Achou bem o Dudu. Vamos ver o que o treinador do Sui vai fazer na segunda etapa, né, Flávio? Pra ver que esse cartão vermelho aí complicou um pouquinho, né? Complicou aí assim, Xandu. Mesmo com o jogador a mais aí, a equipe do Sabaldi ali, dependendo o Daíca, pelo jeito, já está esgotado. Cansado ali, né? O
Nego João também perdeu dois gols incríveis ali. Tem que se acertar, tá jogando atrás do meio do campo, né? Então fica de ver, ó lá. Tá aí o William Malaguti. Vai tomar cartão o Geltone, hein? Vai amarelar o Geltone ali. E a tendência, pelo jeito, é sair mais vermelho, hein, Flávio? É complicado a equipe do Sussuí aí, Xandu. E a média de cartão desse juiz aí é 5 por jogo, né, Xandu? Ele já tem a média dele, já? Já tem uma média, mas já analisei aqui, mais ou menos, é uma média de 5 cartão por Você jogo. Você fez a sua análise pré-jogo? Você fez a sua análise pré-jogo, Flávio? Ei, Flávio. Gosta de um cartãozinho, esse professor. Foi dois, então tem mais 3 ainda pra sair por aí. Tá aí o Diego. Voltou pro Renato Queixada. Sai jogando com o Iquinho. Iquinho trabalha com o Rafael Madaloso. Limpou. Tá aí o William Malaguti. Tá aí Sagui. William Malaguti. Brigou Sagui. Vai mordendo o Sagui ali, ó. Tá bravo o Sagui. Arremesso lateral para a equipe do Sussuí. Vai terminar o primeiro tempo? É isso mesmo? Termina o primeiro tempo aí, o... Você imagina se numa dessa aí o árbitro não termina? Você imagina se numa dessa aí o árbitro não termina, rapaz? Todo mundo saindo? Mas tá aí. O pessoal saiu antes, né? Né? Você imagina se o árbitro não termina? Mas tá aí então. Termina o primeiro tempo. A gente vai aqui para um breve intervalo comercial. Na sequência voltamos com a segunda etapa para você. Fique ligadinho aí que a gente volta já já. Tava acostumada com as pegadas fracas e quando viu chapéu grandão, botina no pé, cimbrão de tudo, cegamo mulher. Toma cuidado e eu te levo lá pra roça, roça, e nós tomba a carroça. Não sou daquele tipo carinhoso, mas faço a espora gostoso. E eu vou apagar se afogo com gasolina, caiu no matador. Sepsia, vou apagar seu fogo com gasolina. Na pegada do vaqueiro, bruto igual quarto de milha. Apagar seu fogo com gasolina, caiu no matador. Sepsia, vou apagar seu fogo com gasolina. Na pegada do vaqueiro, bruto igual quarto de milha. Acostumada com as pegadas fracas e quando viu chapéu grandão, botina no pé, cimbrão de tudo, cegamo mulher. Toma cuidado que eu te levo lá pra roça, roça, e nós tomba a carroça. Não sou daquele tipo carinhoso, mas passo a espora gostoso. E eu vou apagar seu fogo com gasolina, caiu no matador. Sepsia, vou apagar seu fogo com gasolina. Na pegada do vaqueiro, bruto igual quarto de milha. Apagar seu fogo com gasolina, caiu no matador. Sepsia, vou apagar seu fogo com gasolina. Na pegada do vaqueiro, bruto igual quarto de milha. Apagar seu fogo com gasolina, caiu no matador. Sepsia, vou apagar. Na pegada do esbardelate, bruto igual quarto de milha. Seu fogo com gasolina, mulher! Ei, turma! Gostaram da pegada do vaqueiro? Então aproveita, deixa o seu like, se inscreve no canal e ative o sininho para receber as notificações, porque eu vou apagar seu fogo com...
tava acostumada com as pegadas fracas. E quando viu chapéu grandão, botina no pé, cimbrão de tudo, cegamo mulher. Toma cuidado que eu te levo lá pra roça, roça, e nós tomba a carroça. Não sou daquele tipo carinhoso, mas faço a espora gostoso. E eu vou apagar seu fogo com gasolina, caiu no matador. Sepsia, vou apagar seu fogo com gasolina, na pegada do vaqueiro bruto igual quarto de milha. Apagar seu fogo com gasolina, caiu no matador. Sepsia, vou apagar seu fogo com gasolina, na pegada do vaqueiro bruto igual quarto de milha. Acostumada com as pegadas fracas. E quando viu chapéu grandão, botina no pé, cimbrão de tudo, cegamo mulher. Toma cuidado que eu te levo lá pra roça, roça, e nós tomba a carroça. Eu sou daquele tipo carinhoso, mas passo a espora gostoso. E eu vou apagar seu fogo com gasolina, caiu no matador. Sepsia, vou apagar seu fogo com gasolina, na pegada do vaqueiro bruto igual quarto de milha. Apagar seu fogo com gasolina, caiu no matador. Sepsia, vou apagar seu fogo com gasolina, na pegada do vaqueiro bruto igual quarto de milha. Apagar seu fogo com gasolina, caiu no matador. Sepsia, vou apagar, na pegada do esbardelate bruto igual quarto de milha. Seu fogo com gasolina, mulher! Ei, turma, gostaram da pegada do vaqueiro? Então aproveita, deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber as notificações, porque eu vou apagar seu fogo com... Tava acostumada com as pegadas fracas. E quando viu chapéu grandão, botina no pé, cimbrão de tudo, cegamo mulher. Toma cuidado que eu te levo lá pra roça, roça, e nós tomba a carroça. Não sou daquele tipo carinhoso, mas faço a espora gostoso. E eu vou apagar seu fogo com gasolina, caiu no matador. Sepsia, vou apagar seu fogo com gasolina, na pegada do vaqueiro bruto igual quarto de milha. Apagar seu fogo com gasolina, caiu no matador. Sepsia, vou apagar seu fogo com gasolina, na pegada do vaqueiro bruto igual quarto de milha. Acostumada com as pegadas fracas. E quando viu chapéu grandão, botina no pé, cimbrão de tudo, cegamo mulher. Toma cuidado que eu te levo lá pra roça, roça, e nós tomba a carroça. Eu sou daquele tipo carinhoso, mas passo a espora gostoso. E eu vou apagar seu fogo com gasolina, caiu no matador. Sepsia, vou apagar seu fogo com gasolina, na pegada do vaqueiro bruto igual quarto de milha. Apagar seu fogo com gasolina, caiu no matador. Sepsia, vou apagar seu fogo com gasolina, na pegada do vaqueiro bruto igual quarto de milha. Apagar seu fogo com gasolina, caiu no matador. Sepsia, vou apagar, na pegada do esbardelate bruto igual quarto de milha. Seu fogo com gasolina, mulher!
Aí então, Flavão, já começa então as emoções do segundo tempo e o jogo permanece 0-0, Flávio. 0-0, Xandu. E com mudança, né? Igual nós vinha falando ali, Pelé entrou no lugar do Nego João, Xandu. Como é que foi a alteração aí, Flávio? Pelé... Sai Nego João, entra o Pelé com a 20, Xandu. Sai o Nego João, entra Pelé com a 20 no time do Sabor. A gente tinha comentado mesmo que o Pelé é o homem gol, né? O Nego João é um baita jogador, joga muito, mas hoje parece que não estava no seu dia inspirado. Teve duas chances ali, claras de gol, e o Nego João não conseguiu aí concluir, Flávio. É um grande jogador, Nego João. Hoje não estava, igual você falou, numa tarde inspirada. Vamos ver o Pelé aí, Xandu. Tá aí o Daica. Trabalhou com o Rafael Madaloso, brigou ali o Pelé, já dividiu a bola. A bola foi para a linha de fundo, apenas a tiro de meta para o goleirão Zé. Lembrando que a equipe do Sussuí está com jogador a menos, é isso, Flávio? É, o Messi ali, o jogador Messi foi expulso no final do primeiro tempo aí, Xandu. Zero tá a cobrança. Com jogador a menos, Flávio. Oi? O Messi acabou sendo expulso no primeiro tempo, né, Flávio? É isso aí, uma jogada ali do jogador Daica, Xandu. Fazendo uma linda jogada, levando dois, três jogadores, foi puxado. Jogador Messi já tinha cartão. Jezão no ataque, Xandu. Aí, o pessoal vai chegando, vai curtindo, vai compartilhando aí. Tá aí o Léo Pitbull, voltou com o goleirão Zé. E na equipe do Sussuí, me parece, entrou o jogador Diego, Xandu. Com a 18. Diego? Aí o Diego não está, mas vai foi no lugar de quem, será? Quem será que saiu pro Diego entrar, hein? E quem teve um cartão amarelo pro Maranhão, Flávio, é isso? Isso, o jogador Maranhão recebe o cartão amarelo. Thiago, jogador. No lugar do Thiago, né? Então entrou o Diego no lugar do Thiago. Olha só o cruzamento fechado, o Marlon foi lá e tira. É escanteio para a equipe do Sussuí. É uma coisa que estava reparando aqui também, Xandu, que hoje o jogador Dudu está jogando bem atrás, né? Ele sempre joga ali na lateral. Eu também estranhei, viu, essa formação do Dudu. Ele é um jogador que eu acho, no meu ver, ele rende mais jogando na frente ali, Flávio. Isso, tem um potencial, uma explosão maior na frente ali. Acredito que... Olha só o lance, Renato Queixada subindo, achou nada! Que pancada do Jezão, a bola foi ali na cabeça do Nandinho, é isso, Flávio? É, mais uma vez ali o goleiro Queixada não tá bem inspirado hoje, né? Saiu mal do gol outra vez. Jezão pega uma butinada, Xandu, manda a bola, quase saiu zero do placar. Segue 0-0. 0-0, tá aí Diego, trabalha com Jezão. Jezão domina, para, olha, tem ali Paulinho com o Loião, ele preferiu o passe ali pro Sagui. Sai jogando ali o Léo Pitbull. Achou bem o Dudu. Dudu pra Diego. Diego inverteu o jogo. Lá pro Sagui. Sagui bateu de longe, a bola explodindo no Paulo Henrique Linhares. Sai jogando ali. Jezão. Jezão gira, protege. O Pelé na marcação. Apertou ali o Pelé. Por baixo. Arremesso lateral para a equipe do Sussuí.
Chegando aqui o Emerson Cruz. Boa tarde, meu amigo Xandu. Estou acompanhando aqui, grande jogo. O Emerson Cruz, que é o vereador ali da cidade de Pitangueiras. Um grande vereador de Pitangueiras. O Emerson Cruz, futuro prefeito de Pitangueiras. O Emerson Cruz aqui comentando, hein? Um abraço pra você, meu querido. Chegando aqui também, meu amigo Ricão. Boa tarde, Xandu. Boa tarde, Ricão. Tamo junto, meu querido. Grande Ricão. Tirou ali o Diego Madaloso. Tá aí o Daíca. Daíca trabalhou com o Maranhão. Passou ali o Rafael Madaloso. Maranhão trabalhou com o Rafael. Marcação do Léo Pitbull. A bola escapuliu dos pés do Rafael. Sai jogando ali o Nandinho. Nandinho pra Paula, Paulinho Colonhão. Paulinho Colonhão trabalhou já ali com o Saguí. Saguí pra Jezão. Ele tem por ali o Hugo. Tem o Diego que tá se mandando pra frente. Vai jogando com o jogador a menos a equipe do Sussuí. Tá aí o Pelé. O Pelé é o homem gol. Pelé bateu direto, direto pra fora. Eu acho que o Pelé quis dar esse chute aí pra calibrar um pouquinho aí a chuteira, viu, Flávio? É, tentou pegar meio desprevenido o goleiro Zé lá, mas mandou a bola muito longe, segue 0-0. Diego no ataque. Tá aí o Diego. Chegando aqui, João Augusto. Boa tarde, Xandu. Boa tarde, João. Tá aí o Augusto. Apertou Paulinho Colonhão. Tá aí o Marlão. Girou bem o Marlão por ali. Paulinho Colonhão aperta. Segura o Paulinho. Agora que a gente já não vê mais nada, porque estamos encobertos aqui pelo banco de reserva. Chegando aqui o Gustavo Aguiar. Mestre no banco. Mestre foi expulso, Gustavo. Foi expulso no finalzinho do primeiro tempo. Tá aí. Tá aí o Marlão. Outro jogador que hoje tá bem abaixo também é o Paulinho Colonhão, né? Destaque da equipe do Sussuí, joga muito, mas hoje não tá rendendo o esperado, hein, Xandô? É, eu também tô achando hoje o rendimento do Paulinho um pouco abaixo aí do que o Paulinho, ele costuma entregar nos jogos, né? Não é que é tanta cobrança, mas é que ele costuma entregar um rendimento mais superior. Só que o Paulinho, ele é aquele jogador que tem a estrela, Flávio. Qualquer momento a estrela dele pode brilhar e ele pode definir o jogo aí. Pode ter certeza, Xandu. Tá aí, Jezão. Paulinho Colonhão, domina, marcação em cima. Tá aí o Daíca. Partiu da Ica, bateu de longe. De novo o Zé foi lá e buscou. Tá chutando, tá arriscando o time do Sabaldia, mas talvez, Flávio, como tem um jogador a mais, eu acho que poderia trabalhar um pouco mais essa bola, né, Flávio? É, não tá aproveitando o jogador que tem aí, né, Xandu? Chega na... Tá jogando muito atrás ali. E não aproveitando a oportunidade que tem. Tem um jogador a mais, e o primeiro tempo parece que essa bola tava melhor, né? Como que estava tudo igual, né? Parece que essa bola estava melhor do que agora, que não está aproveitando a oportunidade que tem um jogador a mais em campo. Está mais rifando a bola agora, né, Xandu? Parece que a bola está pegando fogo. Tá aí Diego Madaloso, sai jogando com o Iquinho. O Iquinho trabalhou com o Rafael Madaloso, por baixo ali, desarmou o Nandinho. É arremesso lateral para a equipe do Sabaldia. Tá aí o Pelé. Maranhão. Tem ali o William Malaguti. Trabalha com o William Malaguti. O William Malaguti tentou ali o cruzamento. Daí que não alcançou. Léo Pitbull tira. A sobra do Sabaldia. Marlão. Chegando aí a quase 10 minutos do segundo tempo. O jogo permanece 0-0. Tá aí Augusto. Voltou pro Marlão, brigou ali o Dudu. Marlão sai jogando na categoria, chegou o Diego. Ganhou o Diego, sai jogando pro Sussuí. Tá aí Paulinho Colonhão. Tentou ali o lançamento pro Hugo, mas estava ali Diego Madaloso. Trabalha com Augusto, William Malaguti pede, recebe. E aí o Diego sentiu ali, Flávio. É uma dividida aí com o jogador Marlon ali, um toquinho. Fica sentindo o jogador Diego.
Paulinho já fez um alongamento no Diego ali. Segue o jogo, Xandu. Segue o jogo, então. O jogo segue. O árbitro vai dar ali bola ao chão. Tá o William Malaguti. Augusto. Voltou ali com o Marlão. Marlão trabalha com Diego Madaloso. Diego Madaloso deixou ali com o Maranhão. Pede bola o Iquinho. Ele preferiu inverter ali com o Daíca. Daíca para Iquinho. Iquinho limpa um, limpa dois. Tentou o passe pro Pelé, mas se adiantou ali. O Nandinho recupera. Sai jogando Sussuí com o Sagui. Sagui para Léo Pitbull. Léo Pitbull para Sagui. E aí a falta ali para a equipe do Sussuí. Falta de ataque do time do Sabáudia. O pessoal vai chegando, vai curtindo, vai interagindo aí. É o Campeonato Municipal de Futebol Amador de Sabáudia para você, ligadinho aqui na Xandu TV. Tá aí Paulinho Coloião. Girou bem o Paulinho na cara do gol, bateu! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! É do... E... Sabe quem fez? Ele! Paulinho! Ali, uma bola pro Paulinho, definiu e abre o placar ali, Xandu. O Paulinho no 1-1 ganhou do Marlão, deu um tapa deslocando o goleiro Queixada, abre o placar 1-0 Sussuí, Xandu. 1-0 Sussuí, um golaço do Paulinho Coloião de direita, Flávio. Nós havíamos comentado aqui que o Paulinho tava abaixo do rendimento, mas que ele era aquele jogador que tem estrela, Flávio. A estrela do Paulinho brilhou. E a gente tinha comentado que uma bola, ele definia a partida. E tá aí. Sobrou uma bola pra ele com categoria. Paulinho foi lá. Abriu o placar. 1 para o Sussuí. 0 para a equipe do Sabáudia, Flávio. É jogador diferenciado, Xandu. Olha só o lance! Quase, quase que essa bola entra. Tá aí a sobra, Hugo. Tentou ali com o Paulinho, mas estava ali o Rafael Madaloso. Avança o Rafael, na velocidade, lá vai o Sabáudia. Lembrando que a equipe do Sabáudia tem um jogador a mais. O Messi foi expulso logo no finalzinho do primeiro tempo. Parece que o Sussuí jogou melhor com a menos, Flávio. Parece que veio com mais raça, mais vontade, né? É, mas quem não tá acertando, ó, o Diego Madaloso mancando. Tá complicada a situação do Sabáudia ali, viu, Xandu? O Iquinho também tá mostrando sinais de cansaço ali. Parece que a equipe do Sussuí que tem... Um a menos? Um a menos. É um a mais. A Neide chegando aqui. A Neide Zampieri é a mãe do Paulinho Coloião. Olha ele aí. Ela é a mãe do Paulinho Coloião e a mãe do Baiagol, viu? Esses tempos atrás eu falava mãe do Paulinho Coloião. Aí o Baiagol chegou e falou, Xandu, mas a Neide também é minha mãe. Tem que falar também que é a mãe do Baiagol. É, o Baiagol que tá no banco, pode entrar a qualquer hora, Xandu, qualquer momento aí. Então tá aí, ficou no chão, pediu falta, e aí o árbitro pegou a falta pra equipe do Sussuí ali, Flávio. É, deu toque de mão aí do Maranhão, Xandu. Tá aí, 1-0, abre o placar a equipe do Sussuí, Paulinho Coloião. E aí o técnico ali do Sabáudia, o Zé Madaloso, tá ali articulando, tá ali bravo, não se conforma ali, Flávio. É, eu acho que a situação do Sabáudia tá bem complicada, porque não tem, eu acho que não tem reserva, Xandu. Não tem reserva o Sabáudia? Só tinha o Pelé no banco ali. Situação complicou. Tá aí o Paulinho, ó. Fez o passe, Diego Madaloso foi lá e tira. Paulinho vai lá e briga. Sai jogando Diego Madaloso com o Marlão. Tá aí o Marlão. Diego Madaloso. Tá ali o Dudu
Vai brigar pela bola. Tá aí o Marlão. Deixou com o William Malaguti. Trabalhou com o Renato Queixada. Sai jogando com o Iquinho. Lá vem o Sabaldia. O passe pro Daíca. O Daíca também é habilidoso. É outro craque. Partiu o Daíca na marcação. Tá ali o Nandinho. Daíca tá na área. Marcação em cima dele. Um, dois, três. Gira pra lá, gira pra cá. Ficou difícil. Trabalhou com o Iquinho. Bateu! Essa bola passou perto, hein, Flávio? É, o Iquinho deu uma sabugada, Xandu. Quase, quase empata o... Empata o jogo, Xandu. Segue 1-0, Sussuí. 1-0, Sussuí. O pessoal vai chegando, vai curtindo, vai interagindo aí. E aí é tiro de meta aí, né, Flávio? É, o goleiro Zé tá... Tem não tem pressa, tempo, né? Não. Grande 1-0 ali, segurando. 1-0, jogador a menos. Não tem pressa nenhuma aí. Tá aí o Zé, bateu essa bola pra frente. Brigando ali o Jezão com o Maranhão, é isso, Flávio? É, falta ali em cima do Maranhão, Xandu. Falta em cima do Maranhão. O Flamengo vai vencendo por 2-0, Flávio. Arrascaeta e Gabigol. Vai dando a zebra, né, Xandu? Arrascaeta e Gabigol. Vai desencantando o Gabigol aí, viu? Tá o Iquinho. Da Ica. Inverteu bem o jogo com o Augusto. Aí a bola pingou por ali. Pede bola Diego Madaloso. Recebe Diego. Tá aí o William Malaguti. Tá aí o Marlão. Tá aí o Iquinho. Paulo Henrique Linhares. Olha o Paulo Henrique Lençoli. Tá aí o Daíca. Prende o Daíca. Ficou no chão. Pediu falta e a falta veio, Flávio. É, o Dudu e o Daíca ali se... Gafanharam ali, Xandu. Falta perigosa ali para a equipe do Sabaldia. Vamos ver quem vai para a cobrança. Tá aí uma falta perigosa. Bola parada é sempre um perigo, hein? Bola parada é sempre um perigo. O pessoal vai chegando, vai curtindo, vai interagindo aí. E o Corinthians, Flávio? O Corinthians é boca de segunda divisão, né, Xandu? Sério? O Corinthians tem tudo pra cair. A tristeza dos torcedores do Corinthians é que não vai ver Corinthians e Londrina aqui no Estádio Café. Olha só a batida! Olha o Zé como um gato! Nhaú! Foi lá e buscou, rapaz! Esse gato tá perigoso, hein? Mas esse gato não supera o leão, né, Flávio? O leão não supera. O leão, o gato não supera, hein? Quem quiser ver o leão é só entrar lá no Instagram do Valnei. Entra no Instagram do Valnei que vocês vão ouvir o leão. Tá. Tá aí o Paulo Henrique Linhares. Trabalhou com o Rafael Madaloso. Colocou pro fundo, marcação forte, fez o cruzamento, se esticou todo ali o Nandinho, é escanteio pro Sabaldia, Flávio. É, o Sabaldia tentando se reagir ali, Rafael Madaloso. Uma grande oportunidade ali. Jogador Nandinho deu uma espuletada, escanteio para a equipe do Sabaldia, Xandu. Paulo Henrique Linhares na cobrança. Paulo Henrique para a cobrança. Vai vir bola na área do Sabaldia. Do Sussuí, na verdade, né? Arremesso lateral, Flávio. Chegando a 19 minutos, 20 minutos do segundo tempo. 1 para o Sussuí, 0 para o Sabaldia, Flávio. É, Diego Madaloso adiantou um pouquinho aqui.
vai tentar buscar o empate a equipe do Sabaldi, Xandu. Quer o empate de qualquer maneira, fez um bom primeiro tempo, teve duas oportunidades ali com o Negujão, não foi convertida. Tem um jogador a mais em campo. É, tá faltando talvez mais garra, mais vontade pro Sabaldi, Flávio. Apesar que o Sussuí, como a gente comentou, né? Paulinho não tava bem na partida, não tava rendendo o que é acostumado a render. Mas numa bola, o homem decidiu. Paulinho tava até sumido, o momento, né, Xandu? Sumido no jogo aí. Sobrou uma bola, o homem é diferenciado. O homem é brabo. O homem é brabo, Flávio. É jogador caro, Xandu. É a diferença do jogo, né? Zé Madaloso tá bravo ali, Flávio. É lateral para a equipe do Sussuí, Xandu. Jezão. Tá aí o Diego. Diego também é um bom jogador, né, Flávio? Rapaz, o que tá jogando esse menino aí, Xandu? Você é doido. O pessoal vai chegando, vai curtindo, vai interagindo aí. Que dia 14 começa o torneio do torcedor, Flávio. E vai São Paulo, né, Xandu? Começa o torneio do torcedor. Tá aí, arremesso lateral aí pra equipe do Sabota, né, Flávio? E o Zé Madaloso tá orientando o Daíca ali, Flávio. É, o técnico da equipe do Sabaldi, Zé Madaloso aí pedindo pro Daíca. Caiu pelas beiradas ali. O meio também contra o jogador do Maranhão tentando uma jogada ali. Lateral para a equipe do Sabaldi, achando Augusto na cobrança. É, Flávio, com uma menos em campo aí, Flávio, o que você aconselha a equipe do Sabaldi, aconselho o técnico Zé Madaloso a tá fazendo aí para tentar buscar esse empate, talvez até a virada, Flávio. É, mesmo com a garra, né, Xandu? Pelo que tá jogando aí a equipe do Sabaldi aí, coração na ponta da chuteira aí, porque tá complicado. Tá esse, e aí o árbitro pegou a foto do Léo Pitbull? É, o Pitbull fazendo a falta aí. Enquanto o Pitbull tá dando carrinho pra lá e pra cá, o Sabaldi só fica nos toquinhos, Xandu. Aí falta pra equipe do Sabaldi. Maranhão na bola, Xandu. E o Zé tá gritando. O Zé quer empatar o jogo. 20, chegando a 24 minutos. Tá ali o Rafael Madaloso. Tem o Paulo Henrique Linhares por ali. Olha só o cruzamento de cabeça. Quase que sobrou pro Pelé ali, hein? Vai jogar na velocidade agora o Hugo. É habilidoso o Hugo, Flávio. É jogador diferenciado aí. Já toca pro Paulinho. Tá aí Paulinho Colonhão. Sai jogando com o Rafael Madaloso. Rafael pra Paulo Henrique Linhares. Paulo Henrique trabalha com Pelé. Lá vai o Pelé. Dois em cima dele. Voltou pro Paulo Henrique Linhares. Dominou, parou. Trabalhou ali com o Rafael Madaloso. E aí ficou no chão ali o Maranhão. Queria um pênalti, mas o árbitro não viu. Tá aí o Pelé. Fez o passe pro Rafael, olha só, Rafael limpou um, limpou dois, fez o toque!
Inacreditável Futebol Clube, Flávio. O Daíca me perde um gol desse, Flávio. É, Xandu, o Rafael fez uma linda jogada dentro da área. Driblou um, driblou dois. Faz Daíca, ele deu um traque no goleiro Rafael, Xandu. O goleiro Rafael só segurou, o Zé fez só a defesa. Perdeu uma oportunidade incrível de empatar a partida, Xandu. Tá aí o Daíca, perdeu uma chance clara aí de gol Daíca, hein? Tá aí o Paulo Henrique Linhares, cracaço. Fez o lançamento pro Pelé, Pelé é habilidoso. A bola correu demais, será? Tentou evitar a saída, conseguiu ainda. Vai brigar ali o Daíca. Chegou rifando ali o Sagui. Arremesso lateral para a equipe do Sabáudia. Tá aí o Maranhão. Marcação do Dudu, encarou ali o Maranhão. E o árbitro pegou apenas tiro de meta ali pro Zé. É, jogador Daíca leva amarelo, Xandu, por reclamação. Amarelo pro Daíca, hein? Cartão amarelo pro atleta Daíca da equipe do Sabáudia, Flávio. É muito nervoso a equipe do Sabáudia aí. Sussuí no ataque, Xandu. Deu quantos cartão já, Flávio? Ah, esse professor aí igual do amarelinho, hein, Xandu? Perdi as contas. Então tá aí, tiro de meta apenas para o Queixada. Está jogando o Sabáudia, Rafael Madaloso. Está o William Malaguti. Paulo Henrique Linhares. Esse é o Pelé. Domina Pelé, vai encarar a marcação. Lá vai o Sabáudia. Pelé é o Pelé gol. Acabou ficando no chão, acabou escorregando para ali. Está jogando a equipe do Sussuí. Lembrando que o Sussuí tem um jogador a mais, hein? Desde o finalzinho. O Sussuí tem um jogador a menos, né? Desde o finalzinho do primeiro tempo. É, mas parece que quem tem um jogador a menos é o Sabáudia, né, Xandu? Que não acerta uma. Além do Rafael fazer uma grande jogada ali que o Daíca desperdiçou. É, jogando aqui meu amigo Danilo Espíndola. Grande Xandu. Alô, Danilo Espíndola, futuro vereador de Astorga. Comentando aqui, hein? Tá aí o William Malaguti. Augusto. Fez o passe ali pro Paulo Henrique Linhares. Paulo Henrique trabalha com Daíca. Daíca ginga pra cá, bateu prensado. Marcação tira. Tá aí o Augusto. Aí o Daíca parou que o jogador tava sentindo. O jogador Jezão parece que tá vindo no chão, sentindo as dores ali. E tá aí, um para o Sussuí, zero para o Sabáudia. Jogo chegando a 30 minutos, faltando aí 10 minutos para o término do jogo. O Flamengo continua vencendo por 2-0, viu, Flávio? Chegando lá já. Foi de louco, hein, Xandu? 2-0, o Flamengo continua vencendo lá, viu? O time grande é outra coisa, hein, Flávio? Mas quantos mundial o Flamengo tem mesmo? Time grande é outra coisa, viu? Vai vencendo o Mengão por 2-0. Tá o Iquinho, trabalha com o Rafael Madaloso. Tá aí, Diego Madaloso.
Olha o contra-ataque do Sussuí. Lá vai o Sussuí, Paulinho e Colonhão. Trabalha com o Diego, lá vai o Diego, na cara do gol, saiu o Renato Queixada, limpou. Passou um pouquinho do tempo da bola o Diego, vai ter que voltar para trás pro Hugo. Tá no contra-ataque ainda a equipe do Sussuí. Bateu prensado, tava ali o Paulo Henrique Linhares. E aí, não vale mais nada, tá impedido. Teve a chance ali o Diego, Flávio. Numa falha incrível ali do jogador Paulo Linhares. Ali deu a bola de graça. Foi acionado o jogador Diego. Cara a cara, driblou o goleiro. Queixada vai perder o ângulo. Perdeu um gol incrível de fazer o segundo, Xandu. Segue 1-0, Sussuí. 1-0, Sussuí. Tá aí o Augusto. Tá aí a tentativa. E aí não tem pressa nenhuma o Zé, Flávio. É, só administrando a partida aí, faltando 9 minutos aí. É, e o Sabaldi é hoje um desfalque incrível aí, né, Xandu? Jogador Britinho aí hoje não veio pro jogo. Jogador diferenciado, jogador caro, Xandu. É, vai desfalcando o time do Sabaldi aí, viu? Vai desfalcando aí. E também desfalca os seus atletas, né? Deixa os seus atletas aí todos desidratados por falta do suco de limão. Da limonada, né, Flávio? Tá aí, lá vem o Sabaldia. Rafael Madaloso, tá aí o Daíca, bateu de prima, bateu pra fora. É, outra linda jogada do jogador Rafael ali. Daí que isola a bola, Xandu. E entrou ele, Guara, na equipe do Sussuí. Guara? Guara, camisa 20. Entrou o Guara e vai entrar ali o Rael. O Natanael, né? Natanael. Entrou o Natanael também em campo aí para a equipe do Sabaldi, hein? Faltando 8 minutos para o término da partida. Vence o Sussuí por 1-0. Gol do Paulinho Colonhão na segunda etapa do jogo. Olha o Diego Madaloso, afasta o perigo ali. Tá aí o Maranhão. Marlão. É, Flavão. É o Campeonato Municipal de Futebol Amador de Sabaldia, Flávio. É, jogador. Quem será que vai levar melhor aí, hein? Jogador Natanael aí, Xandu, grande jogador aí, poderia ter entrado antes, né? E quem deixa a equipe do Sussuí é o Jezão. Sentindo forte dores aí, sai pra entrada do Guara. É verdade, o Natanael poderia ter entrado antes mesmo, viu, Flávio? É, jogador diferenciado aí, referência no ataque aí. Tá aí o Augusto. Olha o cruzamento da Ica de cabeça. Mais uma, Flávio. O que tá acontecendo com o Daíca, Flávio? Rapaz do céu, Xandu. Perdeu um gol incrível. Uma assistência do jogador Augusto ali. Colocou na cabeça do Daíca, Xandu. Ele pegou a doença do Negujão. Rapaz, não gosta de fazer gol, mas nem a pau. Tá aí o Daíca, já perdeu mais um Daíca, apesar que o Sabaldi hoje perdeu gol, hein, Flávio? Rapaz, Negujão e o Daíca estão brincando de perder gol. O Negujão perdeu um gol incrível, sem goleiro, sem nada, Xandu. Só ele é a rede. Mas são dois grandes jogadores. Grandes jogadores que talvez não estão no melhor dia, né? Tá aí o Dudu, colocou pra correr. É rápido o Dudu, habilidoso. Paulinho e Colonhão. Tá aí o Guara. Primeira participação do Guara, bateu nas mãos do Queixada. A Erika comentou que lá tá uma festa lá. Oh, é claro, todo mundo sabe torcer. Todo mundo torce pro time certo.
Quem torce pro time certo é só festa, Flávio. É só alegria, Flávio. Ah, é que... só alegria, Flavão. É só uma festa, meu. Tá aí o Pelé. Torcer pro Flamengo. Tá aí o Pelé. Longe. Dois em cima dele. Domina, gira, protege. Encostou ali o William Malaguti. Tá aí o Rafael Madaloso. Que fez uma linda jogada naquele passe pro Daíca, hein? Que jogada linda que o Rafael Madaloso fez naquele passe pro Daíca. É, o que tá jogando o Rafael, jogador diferenciado, jogador caro, Xandu. Tá aí o Daíca. Encarou a marcação, pisou, parou, avança. Olha o cruzamento do Daíca. Ela passou por todo mundo e acabou saindo ali, Flávio. É, perdeu outra grande oportunidade aí. Um cruzamento despretensiado aí, Xandu. Aí o Diego Madaloso. O Flamengo vai ganhando, Flávio. Eu falei já isso aí? Fiquei sabendo. Já falei já, Flávio? Fiquei sabendo. Ei, Flávio, eu avisei já? O Flamengo vai ganhando, Flávio. Eu fiquei sabendo que o Sassá tá indo pro Flamengo, Xandô. O Sassá? Qual o Sassá? Qual o Sassá, Flávio? Sassá, jogador do Sabaldi. Ah, o Sassá? No Flamengo? Rapaz. Será? Jesus. O Flávio, mas tá falando o Flamengo que vai ter no torneio dos torcedores aqui dessa bola. O Flávio, você me mata, Flávio. Pode ser no torneio do torcedor aqui, pode até ser que vai ter, começa dia 14. Dia 14 começa, Flávio. Tá aí. Lá vem o Dudu. Chegando aí a 37 minutos, faltando 3 minutos pra terminar o jogo. Vai vencendo o Susto. Olha o que o Dudu fez. Avança o Dudu. Pediu bola, Paulinho Colonhão recebe. Vai chegando, faltando 3 minutos. Encarou a marcação, Paulinho. Trabalhou com o Guara. Guara pra Paulinho. Bateu de prima. Quase chega com perigo o time do Sussuí. E nem parece que o Sussuí está com um jogador a menos, Flávio. É, Xandu. Quase o Paulinho faz o segundo. O segundo Sussuí e o segundo dele, né, Xandu? Tá aí o Paulinho, artilheiro do Sussuí. Um dos melhores jogadores aqui da nossa região que jogam futebol, futsal amador. O Paulinho com certeza se destaca em toda a região, Flávio. Tentou arrancar ali, tentou arrumar ali um pênalti o Pelé, mas o árbitro mandou levantar, Flávio. Olha lá. Olha o lance! Gol! A equipe do Sabaldi deixou o Guara vim tocando. Ficaram todo mundo olhando. O jogador Guara soltou um canudo, fazendo o segundo gol da equipe do Sussuí. Agora Sussuí 2, Sabaldi a 0, Xandu. Sussuí 2, Sabaldi a 0. E o Guara entrou pra decidir. O Guara entrou em campo pra definir o jogo, Flávio! É, jogador de peso esse Guara aí, né, Xandu? Põe peso nisso. Jogador diferenciado, o Flavão entrou em campo e tava na reserva. Entrou no segundo tempo, entrou pra definir a partida. 2 para o Sussuí, 0 para o Sabaldi. É, Xandu, é igual a gente falando, né? O Sabaldi não soube aproveitar o jogador a mais que teve aí. Jogador da Ica
e jogador Negujão, pouco esperado na partida de hoje, fizeram falta aí, Xandu. Fizeram. E o Flamengo, 3-0 para o Flamengo. Falar aí para os torcedores flamenguistas que estão assistindo aqui a nossa transmissão. 3-0, 2 gols de Gabigol. Gabigol marcou mais um, Flávio. 2 de Gabigol, 1 de Arrascaeta. Flamengo 3, Atlético Mineiro 0, Flavão. É, agora é só acompanhar o Corinthians cair amanhã, Xandu. 0-0, né? Que não tem como torcer nem pra Palmeiras, nem pra Corinthians. Flavão, não vamos pensar assim, Flávio. Não vamos torcer pro time cair. Nós não podemos pensar maldade assim, Flávio. Tem que torcer pro seu time ganhar e deixar que o outro time faça o jogo dele. Não torça pro Corinthians cair, não, Flávio. Mas não é maldade, Xandu. Tá aí. Não é maldade, é alegria. Não pode pensar assim. Tá aí o Dudu. Lá vai o Dudu, é habilidoso, parou, derrubou é pênalti, hein? Foi desarmado, deu certo, ainda trabalhou com o Paulinho Coloião, tá aí o Hugo. Ai, aí, expulsão na hora. É. Uma falta muito perigosa, uma falta... Chegou muito forte ali, numa agressividade que não precisava chegar, o Marlão é um jogador... espetacular, joga muito o Marlão. Não tinha necessidade do Marlão dar uma chegada daquela. O jogo já estourou já, o tempo normal, nos acréscimos. Não precisava disso, Flávio. É, o jogador ali, o Dudu já escapou de um ali na área ali, né, Chão? Se tivesse caído, provavelmente teria sido pênalti. E chegou um pouquinho mais forte. E aí, falta dali. Sussuí tem um especialista em falta. Que o nome dele é Paulinho Coloião, que já marcou um gol nessa partida e está ali. É, era tudo que ele queria, não sobrou nenhuma para ele hoje, né, Xandu? Agora, vamos ver. Aí, Paulinho, bateu direto! Renato Queixada como um gato! Meu! Foi lá e buscou! Sai jogando a equipe do Sabaldia, tá aí o Maranhão, 2 para o Sussuí. 0 para o Sabaldia, tá aí o Daíca. É habilidoso o Daíca, mas já perdeu 2 gols o Daíca, que não é acostumado a perder. O Daíca hoje perdeu 2 gols que ele não costuma perder, Flávio. É, complicou, fez falta os gols que os dois meninos perderam, né, Xandu? Hoje o destaque da equipe do Sabaldia aí, Rafael Madaloso, deu 2 grandes assistências aí, que não acabaram, não resultaram em gols aí, né? Ô Flávio, no final do campeonato, no final do ano, a gente vai ter aí de novo, né, o craque da partida. Vamos estar premiando o craque da partida. Se hoje a gente fosse premiar o craque da partida, pra quem você daria? Rafael Madaloso. Tá certo que o Paulinho hoje fez o gol aí, grande jogador, mas hoje eu acho que o Rafael, mesmo sendo derrotado, fez uma grande partida aí. Destaque do jogo. Destaque do Sabaldia. Isso. Então tá aí. Tá aí, Paulinho Coloião. Partiu, Paulinho. Trabalhou com o Diego. Pedalou, levou pro fundo. Marcação ali do Maranhão. E aí vai terminar. Vai terminar. Termina o jogo. Vence o Sussuí pelo placar de 2-0. Um gol de Paulinho Coloião e um gol de Guara. Definiu aí a partida, lembrando... que o Sussuí jogou aí o finalzinho do primeiro tempo até o segundo tempo inteiro com o jogador a menos. Flávio, grande jogo, né, Flávio? Grande partida aí, o mesmo com o jogador a menos, aí o Sussuí manteve o seu ritmo de jogo aí, fazendo 2-0 aí. E sentiu muito a equipe do Sabaldia com um jogador a mais aí, não parece que morreu, Xandu. A equipe do Sabaldia, que o primeiro tempo foi melhor na partida. Sim, teve grandes oportunidades aí e perdeu muitos gols, né? Brincou de perder gols hoje. Então tá aí. Termina o jogo. A gente fica por aqui. Flavão, agradeço mais uma vez aí a sua participação e vamos estar aqui de novo, domingo que vem, transmitindo mais um grande jogo que vai estar aqui. Não peguei ainda a tabela para saber quem vai jogar domingo que vem. E lembrando a todos também para já se preparar que dia 14 começa o Campeonato do Torcedor. E nós vamos estar
ligadinho, transmitindo e trazendo as emoções para vocês. E no dia 29 começa o Campeonato Municipal de Futsal de Sabaudia. É o 35º campeonato tradição na cidade de Sabaudia. Flávio, obrigado pela sua participação. Eu que tenho que agradecer mais uma vez, Xandu, a oportunidade sua aí, do pessoal de casa aí. Que todos tenham uma ótima semana aí na presença do nosso Senhor Jesus Cristo. É isso aí, fiquem todos com Deus e até domingo que vem, hein? Se o Criador lá de cima permitir. Fui.